É molhar mais assim mesmo. Você sabe jogar, só fazer a leitura do jogo, só adversário, já erramos muito, muito, mas ultimamente a gente perde, tanto pelo mérito do adversário, mas pelo erro da gente. Vamos errar menos. O jogador vai estar também, né? Nós fizemos isso hoje porque a gente não quer perder de forma alguma. Mas nós a gente tem uma situação confortável, eu considero a situação confortável. Mesmo assim, essa ideia é bem prática. Sim. Deve jogar, apanhar, se tiver em casa, sexta-feira, certo? Só. Apostar, mas na prática da casa. Então, o que eu estou pedindo para vocês? É só a gente jogar, que a gente sabe, já com isso, cada um de vocês. É só a gente jogar o que a gente está bem treinando. E pedir, principalmente agora no primeiro jogo, concentração para não acontecer o que aconteceu no último jogo. Porque tem que entrar ligado, tem que entrar a 1000 por hora no jogo. Certo? Então, nós vamos sair jogando com o Peixe, o Messinho, o Guilherme, o Peitinho e o Tambor. Vai lá. 3. 1, 2, 3. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso rei, seja feita a vossa vontade. Na terra como no céu, o nosso cada perdoai nossa ofensa, assim como nós perdoamos os caminhos, não deixeis que a tentação, mas livrai do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, convosco, e seus olhos das mulheres, e me dá o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora é a nossa morte, amém. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Olha, tô servindo pra quê?
tarde lá. Mas o Júnior é um negócio do Júnior, porque ele manda tira, tira, não quer que a bola nele, não. O Júnior ali, o Júnior, o peixão. É igual o peixe. Ei, ei, Chico, o que é que você acha? O goleiro da gente. Quer pra trabalhar, não? O goleiro são bons. Só que tá sem fio. O som aqui é esse. Bora sim, bora sim.
Thank you.
aqui tava...